Terceira pergunta, como são os banheiros aí? É o tradicional banheiro brasileiro? Não, não é o tradicional banheiro brasileiro. Diferente do nosso banheiro, eles adotaram um método turco, que é aquele buraco que você tem no chão para fazer suas necessidades. Ele fica numa cabaninha, numa arinha reservada, na verdade, uma casinha bem longe da minha casa. Então, na verdade, quando eu quero fazer minhas necessidades, eu tenho que ou acordar no meio da noite ou ir no meio do dia, um pouquinho mais distante. E lá é um lugar reservado para isso. Não sei se é um método mais higiênico, mas é o único que eles têm aqui no país, infelizmente. Logo do lado desse banheiro, a gente tem outros espaços que são reservados para tomar banho. Então, você divide isso, tudo no mesmo lugar, tudo na mesma região, mas não é o nosso tradicional banheiro brasileiro, infelizmente.